Shondell Worms, esses caras aí que são hotshot. Não, esses caras não são hotshot, não. O que era hotshot, lembra? Era o Urban Force. É pior mesmo, é alguma coisa Force, né? É o Urban Force. Eles ganharam a estrutura. Esses caras não são hotshot, não. A minha inspirou, velho. Capítulo, velho. A minha inspirou quando começou Captura, a partida. Deixa eu ver, se eles nascessem do outro lado, eles... No lado que a gente tava. O pessoal dentro da casa. Ah, mano, eu tentava invadir. A gente nasceu bem, cara. Conheceu bem também. Sim, não, eu prefiro o outro lado, lá onde eles estavam. É, o outro lado é mais fácil pra pescar. No começo, o outro lado é mais fácil pra pescar de sniper. No começo é mais fácil. You know, e aquele... Nossa, mano, os bichos seguraram muito. Que ódio, cara, mano. Eu dei um tiro naquele cara de baluarte quando eu entrei lá dentro do chão. Aí o outro me matou. Lá dentro, né? O cara me matou no recolhete, é um mentiroso. Pô, galera, vou ali pegar uma Coca-Cola, vocês vão se curando a mente aqui, já volto. Matou. Os reconchetes tá muito escroto, né, cara? Não, a única coisa que eles têm que tirar é... O nome do jogo é Não Tem Vaga. Entendi. Tô zoando. E ele saiu, viu? Saiu. Nossa, é a parte que eu curto, mano. Não sei, ele só foi encher o saco. Ah, o que que isso foi? Moral.
tá boa aqui. Ele já ganhou. A contra o posto. Boa. Eles tomaram no Raven dessa vez. Tô com a fissura. Horror. Eu vou com um pop de Coca-Cola aqui. Continua. Ah, mano. Continua, né? Não é.